estamos aí no CESA de Maringá. Mais uma presença aí, ó. Esse bonézão ficou bonito pra você, vai, viu? Ficou top ou não? Hã? Aqui os caras fazem. GRL. GRL na veia. E aí, meu comigo. Amigo Rosero, um Rony Cargas, ó. Pronto. Toda a galera do GRL, é uma satisfação ter vocês aí com a nossa marca aí. Sim, né? GRL. Tamo junto. Comercial. Braga Sul. Braga Sul aí, ó. Puxa tomate, de tudo que você imaginar tudo, aí, de tudo, verdura, tudo, né? Bom. E nós estamos aí, quem sabe onde faz uma carreira de tomate pro senhor. É nóis, é nóis. Tamo junto. Valeu. Chegou Deus mais Deus inscrito Deus. Aí, beleza. Chegou mais inscrito aí também. De Maringá é, também, é? Maringá. É, tem que tirar a máscara pra falar, porque senão não faz nada, né? Somos aqui de Maringá. Tá com um filhão aí também? Meu filho. É. Vem nos conhecer. Sim. Trabalha com caminhão ou não? Não, só é. Apaixonado. É, só paixão igual o Carlinho mesmo aí? Isso. E o Carlinho sentir vocês aí? Sim. Tá motivando, sim, né? Sim. Temos que influenciar, né, ó? A profissão é, tem os altos e baixos, como a gente sempre fala, toda profissão tem seus altos e baixos. Vamos esquecer o lado ruim, lembrar só do lado bom aí. Isso aí. Tamo junto. Biquina. Fala galera aí, ó. Estamos aí com mais um inscrito, mais um trabalhador, beleza? Mais um sonhador, né? Do box Eliseu Lara, de Maringá aí. Isso aí. Satisfação em conhecer o amigo aí. Opa, também. Mostrar prazer. O carrão dele pra vocês ali, o carrão top dele aí. Ah. Caminhão aí tá de quina, hein? Ó. Topzinho, ó. Ó, ó. Esses caminhãozinhos é top. Volantinho top, né, ó? Você tá doido. Molecadinha fica doida, né? Até a gente também, né? A estrelinha aí, ó. A galera da Mercedes aí, ó. Amarelinho. Que ano que é? 80? 96. Ah, 96. 80. 80 é 15, 18. É. Puxa repolho aí, puxa tudo. Pessoal da Eliseu Lara aí. Show de bola. Aí, galera, ó. Que é isso aqui? Que é isso na sua cabeça aqui? Fala com rapaz, nós. Pai, nós, é o que quer dizer? Fala aí. Fala pro pessoal. É o Zorro, é o Zé do Zorro. Olha, tá zoando a minha cara, olha. É o Zé do Zorro. O que é aquilo ali? Toma banho. Toma banho, não? Toma banho. Você tá doido. Ele, faz, ele é parente do meu amigo Vaguinho lá de Salgado, então? É, tá sambeiro? Não vou puxar mulher, então. É, você tá doido. Fazendo descarregamento aí, galera. Trabalhei com ela. Não sei, asa aí. Frutico a Marialva mais uma vez. E vamos que vamos, né? É isso aí, manda um abraço pra filhona lá, ó. Como é que a filhona sua chama lá? É. Aí, rapaziada, Júlia Maia. Hã? A Júlia Maia. Júlia Maia e toda a galera de Marialva também. Marialva. É isso aí. Legal, gasolina aqui, ó. Famoso é. Gasola. Aqui é gasolina. Nós aí, tamo junto. Rapaziada, é nóis aí, Chiquina. Tá? Positivo? É. Fala, galerinha, muito boa noite. Tamo aí, ó. Hospedado aqui, viu? Pessoal da Estrela nos colocou aqui. Até amanhã a gente resolver imediatamente aquele, né, probleminha, aquele reparo que deu a influência ali para poder fazer, que na última viagem vocês viram lá, que eu falei que não estava normal, né, a temperatura, e não está normal, eu quero, né, deixei lá, saí do CEASA mais tarde um pouco, levei lá para Ingá, e aí entramos em contato com o pessoal, toda a equipe aí, tem muita gente empenhada para resolver lá, e amanhã a gente vai resolver isso. Enquanto eu deixei o caminhão na concessionária, eu não pude ficar lá dentro, que lá é fechado. E aí a equipe Mercedes-Benz colocou a gente aqui, ó. Nem precisava disso, né? Só um cantinho que vocês colocassem a gente, estava de bom tamanho, mas uma cama de um tamanho desse, uma cepa de uma televisão, é um conforto mais que na casa da gente. A gente não é acostumado com muita coisa assim, mas tá de bom tamanho. Muito obrigado mesmo. E com a vista maravilhosa que é aqui em Maringá. Maringá é lindo demais, é maravilhoso. Vou mostrar pra você. Eu não sei se... Olha ali, olha ali. Ó, ó. Que top, né? Tá tudo fechado a cidade. Por causa que... Negócio do coronavírus, né? Às 8 horas da noite fecha todo. De noite, não sei se dá pra ver essa vista linda. Mas amanhã de manhã cedo, na hora que eu acordar, eu vou mostrar pra vocês aqui. Né? É isso aí. Amanhã a gente vê... Vai direto pro concessionário. Vamos ver com toda a equipe lá. Com o Guilherme, com todo o pessoal lá. Agradeço aí ao Carlos, né? Carlos Eduardo e ao Fábio, tá, Fábio? Que nos proporcionou também tudo isso aí. E tamo junto, tá? Empenhado para resolver lá toda a... Como é que vai ficar o caminhão, né? Geralmente a Mercedes trabalha com a alta temperatura mais alta mesmo. Mas não tá normal dentro do normal. E são pequenos ajustes às vezes que eles vão fazer ali. E... Isso aí, galera. Bom dia. Chegamos aí... Na Ingá, concessionária aí, ó. O pessoal aí nos atendeu ontem, mas deixei a influência ali. Cheguei agora, vamos ver se ficou pronto.
que era, né? Que tava dando aquele aquecimentozinho ali. Pode dizer que você que tá normal, pode dizer que você que não, né? Vamos ver aí. Chamar o pessoal da recepção aí, ó. O Diego tá aí? Opa! E aí, Carlinhos aí, chegando aí, ó. Bom dia, pessoal. Galera, toda a equipe estrela aí. Consultor, técnico aí. E aí, resolveu meu problema lá ou não? Caminhamos por 100%, tá? É? Resolvi o problema aí, sanado com sucesso aí. Bom demais, então. Notícia boa, né? Notícia boa. Eu não posso ficar parado, não, viu? Tem que transportar a verdura, a fruta pra ir pra mesa dos brasileiros tá aí. Tá certo. Contribuindo, se não faltar fruta pra você aqui, como é que você não vai fazer? Não, né? Trabalhar. Tá, vamos lá pegar o caminhão então. Vamos lá, vamos lá, mestre. E aí, que gostaram do caminhão? O que, que vocês acharam aí do influencer ali? A máquina é top. É? Quem chega, marca presença. É isso aí. Isso aí. Um abraço pra vocês aí. Tudo de bom. Vamos lá ver que bom, galera, que ficou pronto. É, Diego, o que, que era lá, hein? A hélice do motor, chefe, estava com defeito elétrico ali, correto? É? Então, o que aconteceu? Ela estava oscilando muito temperatura no painel. Ah. Em vez de ela funcionar perfeitamente, ela estava variando a temperatura, certo? Aham. A gente fez a troca dela, tá? Agora ela vai acionar certinho, agora conforme a temperatura aumentar, ela vai acionar para refrigerar o motor, certo? Aham. E funcionar perfeitamente. Chegou a 93, 94 graus. Ela vai acionar, trocar certinho e vai diminuir a temperatura novamente, correto? Na verdade, ela estava acionando baixa rotação. Estava com baixa rotação. Isso faz oscilar a temperatura do motor, certo? Ela está até ali, aquela ali. Deixa eu virar a câmera. Tá virada ali. Essa aqui que vocês trocaram, né? Exatamente. Tava... aparentemente é novinha, né? Mas às vezes é por causa de ser acionado pelo módulo, né? A parte elétrica dela estava com defeito. Aí isso. A parte elétrica. Top demais. Já colocaram uma nova. Agora é só o Carlinhos acelerar, né? Né, ô? Agora só o cara acelerar o carrão, bora aí abastecer o Brasil aí. É isso aí, obrigado aí pessoal da Engá aí, todo mundo aí, toda a equipe aí, a concessionária muito boa aí também aí, ó. Abraço aí pra todo mundo aí, o Itamar aí, falou que te conhece, falou que você é gente boa também, Itamar o instrutor lá. É um cara bacana. Maravilha. E toda a galera aí, casa cheia aí, sempre. Então é isso aí, partiu. De influencer agora, bora rodar. Vai ficar de quina, né? Vai de quina. É isso aí, ó. A galera agora também, a gente ganha amigo, ganha amizade, ganha... Tamo junto. O pessoal continua seguindo aí, nossos passos aí. Opa. Quem sabe nós voltamos aí de novo aí. Mas não pra... revisões agora, né? É, pra revisão e depois tomar uma Coca-Cola gelada aí. Maravilha. Tamo junto. Olha lá, a Cristal já tá lá dentro ajeitando a nossa mala. Tá de volta, minha casa. Saí do hotel 5 estrelas, vim pra uma estrela só. Mas essa estrela aqui, essa casa aqui de lataria é show, tá? Quando eu chego nessa casa, saio do 5 estrelas e venho pra uma estrela só. É? Vai ajeitando ali nossos maleiros, nossas camas, nossa cama de suíte, só não tem banheiro. Mas aqui tem tudo. Aqui nós fazemos amor, aqui nós batemos papo, aqui nós sorrimos, aqui nós choramos. Aqui a gente faz de tudo. Tudo que a gente faz no hotel 5 estrelas aqui a gente faz. Só não toma banho, né, caçambeiro? Obrigado aí, desculpa aí a galera da caçamba, é uma brincadeira que a gente faz, senão o pessoal pode interpretar errado. Mas é isso aí, galera. Agora eu vou lá no Ceasa pegar minhas caixas, que as caixas ficou lá. Depois dar um grau, passar o pretinho e acelerar o carro. Deixe seu like, deixe seu comentário, aquele abraço. Tudo de bom. Ah, eu posso mandar bagunçado. E aí, galera, bom dia. Boa tarde, boa noite, bora aí, né? Saindo do Ceasa, pegamos nossas caixas, a caixaria já tá lá em cima do carro. E agora nós vamos partir, saindo aí de Maringá, saindo aí do... em busca do Presidente Prudente ali pra baixo, interior aí, pro Rony, tô esperando o Rony me ligar. É, geralmente as cargas saem mais tarde. E é isso aí, vamos agora ver lá, a temperatura do caminhão baixou bem, agora tá trabalhando na parte. Porque geralmente é normal mesmo, né? Muita gente me perguntou aí, mandou mensagem no Instagram perguntando como é que é e tal. Esses caminhão aqui, ó, até 100, 99, 100 ele vai. Aí ele tem que ativar e voltar a temperatura todinha. O meu não tava voltando, ó. Tem hora que ele tava indo a 100, 105, 104, 106. Aí já não é normal não, entendeu? Se eu estiver passando de 100, 102, 103 e não abaixar, como o meu tava fazendo, não tava baixando, aí eu tinha que aliviar o pé. Aí não tava normal, sabia que não tava normal. E tem hora que ele baixava, tem hora que ele baixava. Mas era o quê? Era o circuito elétrico que tava na embreagem viscosa. E graças a Deus a gente trocou aí. Né? Uma coisa que é normal mesmo, de fazer reparo, o caminhão é novo. Pode ser que estrague, né?
Mas graças a Deus a estrela predomina. Para que bom. Fazer mais carrada. Falou, galera? Deixe seu like, seu comentário. No próximo vídeo que a gente for carregar, eu vejo pra onde a gente vai. Deus que sabe pra onde eu vou. É Deus que me guia. Tudo de bom. Obrigado, Itamar. Obrigado, Fábio. Obrigado, Diego. Obrigado toda a galera aí, né, que tá aí também. Desligou, nos apoiou, né, procurando saber se deu certo. E Fábio, né, pessoal do 0800 da Mercedes-Benz também ligado, perguntando se deu tudo certo. Deu tudo certo? Já deu tudo certo! Se a gente colocar a nossa fé em ação. Ah, cantou ruim. Eu sou bom pra pilotar, mas pra cantar. Falou, galera, tudo de bom! Aí, ó, galera, ó. É o velho lá do Céus Maringá lá. É, galera, aí já tá saindo. Silva. Carlinhos parou pra fazer uma ligação, velho. É nóis. Veio uma multidão. É nóis que tá, é que a gente boa. Esse menino de ouro. Obrigado vocês aí. Seja bem-vindo em Maringá toda vez que vier. Tamo junto. Tô riqueza vocês. Tá. Falou. Vocês são 10. É Maringá. Aí, ó. Maringá que tá, ok. Carlinhos, gente boa. Nós segue esse moleque faz, ó, tempo já, hein. Fico grato, é, mano. É, nós que tá. Chegou mais um aí também, é, sai no vídeo. Terra Boa, Paraná. É graças nóis. A galera de Terra Boa aí. Entrega da sacola. É isso aí. Teve mais três que veio aqui, mas eu não tava gravando, o pessoal já foi embora. Mas é isso aí, partiu pra fazer o carregamento aí. Vou ligar pro Rony ali pra ver onde vai carregar. Daí vocês vão ver, né? De quina!